cara. Isn't that the way? And from sages, you know it's true. Cuidado, não, cuidado, só o marca ali, é o corredor ali. Vira pra frente, vira pra frente. Tá aqui, ó, de pé. De pé. Cobrei, cobrei. Ó, tá na sinuca. Peguei a Ashwork. Tá, pegar ele na C4. Ah, espia aí, ó, trouxa. Peguei na galera.